filmagens, encaminha quem o está a fazer para o local contrário à entrada principal. Está correto? Sem entender o que é e porquê. Alfa Zero, Vitor, chama. Aqui é a Mike da manifestação. Para fotografia neste momento não pode ser, ok? Não estão autorizados. Ok, entendido. Escuta, Vitor 2. Passem para trás da manifestação. Passem para trás. Acompanhem-nos para a parte de trás. Deixem-nos ir à frente. Escuta, Mike 0, Vitor 2. Delta 4, chama. Isto é uma manifestação que estão a fazer neste momento. Não sei se já também não sabe porquê. Chegaram agora. Escuta, Mike 0, Vitor 2. Estão a nós, e a partir daí, resolvam o problema. Escuta. Vitor 0. Qual é a escuta? Desde com Delta 3, é correto? Alfa 0, Vitor me chama. É negativo, Vitor 3. Tenho aqui o pessoal do Central de Águas com o trabalho monitor. O que eu ouvi falar parece que tem a ver com o bloco de esquerda. Como assim. Escuta, Vitor 5 ou Vitor 6. Vai, escuta. Ok, Alfa 0. Vitor 6 encontra-se aqui comigo, já está a verificar a máquina, não vai deixar ninguém efetuar essa máquina. Sim, a partir daí, não tem problema. Alfa 0, porta-se, tira a máquina. Está em Manilha, que vai direto à restauração, juntamente com o grupo, Chapéu Branco, que está a parte de tirar fotografias. A máquina não está à altura da Alfa 3, é correto? Não posso deixar filmar. Ok. Foram que estão a ser acompanhadas pelo Papa Sierra Papa e neste mic estão todas as cidades a ver a direita à mapa principal, mas já dei, ok? Vitor 0, Vitor 1, chama. Vou fazer